Fala aí galera, beleza? Rodrigo aqui, sejam todos muito bem-vindos ao Rods Online. Se você não conhecia o canal ainda, cara, por favor, vá lá e já se inscreva. Bom galera, vídeo de hoje, aproveitando ainda o hype do filme do Motley Crue, The Dirt. Se você não assistiu meu vídeo ainda falando sobre o filme The Dirt, vou deixar aí o link pra vocês. Bom, então vou aproveitar o hype do filme do Motley Crue pra fazer esse vídeo de hoje aí, comentando os grandes álbuns aí dos anos 80 de hard rock, ou de glam metal, ou de hair metal, ou de rock farofa, como é conhecido no Brasil. Seja lá o título que você usar, mas eu vou comentar aí sobre esses grandes álbuns aí dos anos 80, que eu sou muito fã. Para mim é uma das melhores fases aí em termos de música, né? Em termos de rock and roll. Eu vou comentar sobre esses grandes álbuns aí. Antes da gente começar falando sobre os álbuns, é bom lembrar também, cara, que aquele visual andrógeno ali, ele já era copiado de bandas lá dos anos 70. Então, se você é aquele truzão que tem preconceito aí com o visual, esquece o visual e vamos focar na música, cara, porque o visual já era usado lá por bandas de heavy metal, tipo o Iron Maiden, o Judas e até o Ozzy Osbourne na década de 80 também adotou esse visual aí. Apesar desse movimento do hard rock, do glam, ele ser associado à cidade de Los Angeles, e muitas das bandas, óbvio, vinham dali, nem todas essas bandas nasceram em Los Angeles. Muitas outras bandas vieram de outros estados dos Estados Unidos e até da Europa, como é o caso do Def Leppard e do Whitesnake, que eu já vou falar já daqui a pouco. Bom, galera, eu não vou me prender em uma ordem cronológica, então eu já vou começar falando sobre o Motley Crue. Motley Crue, uma banda iniciada lá no início dos anos 80, que teve a sua fase áurea na década de 80, né? Apesar do Motley Crue ter ficado com a sua carreira aí até 2015. Motley Crue lançou em 1981 o álbum chamado Too Fast for Love, que foi o álbum de estreia deles. Lançaram esse álbum de forma independente e depois eles assinaram com a Elektra Records. Então em 81 Motley Crue teve o Too Fast for Love, 83 Shout at the Devil, 85 Theater of Pain, 87, Girls, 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 e em 89, Dr. Feelgood, na minha opinião, um dos melhores, que é o que contém mais hits aí do Motley Crue, que foi o álbum número 1 deles. Outro álbum que eu recomendo é o Van Halen 1984. Van Halen, que já tinha começado sua carreira lá na década de 70, no finalzinho da década de 70, gostava de usar esse visual extravagante também, e eu recomendo esse álbum aí, o 1984, que representa muito bem essa década aí, né, cara, esse movimento aí do hard rock. Ainda em Los Angeles, não poderia deixar de citar o Guns N' Roses, que lançou o seu álbum de estreia aí em 1987, ainda hoje o meu preferido, Appetite for Destruction, que tem os clássicos Sweet Child O' Mine, Paradise City, Welcome to the Jungle e mais uma porrada de música boa. Poison, cara, Poison, eu recomendo três álbuns do Poison, que é justamente o álbum de estreia deles, que é o Look What the Cat Dragged In, que tem na capa ali, aquela capa ridícula, eles travestidos ali de mulher, mas que é uma sonzeira da melhor qualidade. O álbum de 88, Open Up and Say Ah, que tem vários hits aí do Poison também. E o álbum de 1990, que é o Flesh and Blood, pra mim, um dos melhores do Poison. Skid Row é um exemplo aí de uma banda que não era criada e nem radicada em Los Angeles, é uma banda de New Jersey, com o seu álbum de estreia em 1989, álbum auto-intitulado, e teve o seu grande sucesso aí em 1991 com o álbum Slave to the Grind. We'll be right back.
Kiss, eu não poderia deixar de mencionar o Kiss, né, cara, que é a minha banda preferida. Kiss que começou no início dos anos 70, mas que nos anos 80, cara, quis acompanhar essa moda, literalmente, cara. Então os caras mudaram o visual e mudaram também o estilo de música que eles faziam. O Kiss, em 1983, eles tiraram a maquiagem, vieram com o álbum Lick It Up. 1984, seguindo essa linha aí do glam, lançaram o álbum Animalize. 1985, Asylum. 1987, eles contrataram o produtor do Bon Jovi, que era uma banda que estava fazendo muito sucesso na época, e lançaram o álbum Crazy Nights. E em 1989, eles lançaram o álbum Hot in the Shade, que tem o single, o hit, Forever. Uma banda também que veio da Europa, Def Leppard. O Def Leppard, ele tem dois álbuns aí que eu destaco aí dessa fase aí. 1983, né, que é o Pyromania. E em 1987, que é o Styria, que é o meu álbum preferido do Def Leppard. O Def Leppard, inclusive, estava cotado para tocar no Rock in Rio de 1985, porém o baterista sofreu aquele acidente onde ele perde o braço e o Def Leppard foi substituído pelo Whitesnake. Falando em Whitesnake, eu destaco dois álbuns do Whitesnake aí nesse movimento aí do glam, que é o álbum auto-intitulado, né, o de 1987, e o álbum de 1989, o Slip of the Tongue, que traz o clássico Fool for Your Lovin'. Outra banda oriunda da Califórnia, finalzinho dos anos 70, mas que teve o seu auge lá na década de 80, mais precisamente em 1984, com o álbum Out of the Cellar, foi o Rat. Outra banda dos anos 70, que já tinha esse visual glam, e que aproveitou aí os anos 80 para lançar dois clássicos aí do estilo, foi o Aerosmith, que lançou em 1987 o Permanent Vacation, com o single Angel, e em 1989 eles lançaram o Pump, com os singles Jenny Got a Gun e Love in an Elevator. E eu não poderia deixar de citar o Bon Jovi, que lançou os seus primeiros álbuns de estúdio em 84, 85, mas o grande sucesso ele vem em 86 com o álbum Slippery When Wet, que traz o grande single You Give Love a Bad Name. Ainda na década de 80, o Bon Jovi lançou o álbum New Jersey, que também trazia uma porrada de hits aí, e pra mim foi o último grande álbum do Bon Jovi, o último grande álbum de rock and roll. Bon Jovi que faz sucesso aí até hoje, porém pra mim não é mais uma banda de rock and roll, virou uma banda de baladinha aí, mas não é. Pra mim teve o seu grande auge aí dentro do rock na década de 80. Bon Jovi depois lançou alguns bons álbuns também. Logo na sequência, em 92, veio o Keep the Faith e lançou outros álbuns aí, o These Days. Porém, pra mim, o ápice do Bon Jovi foi aí na década de 80, mais precisamente nesses dois álbuns aí, de 86 e de 88, que é o Slippery When Wet e o New Jersey. Galera, outras bandas vieram aí no rastro desse movimento e surgiram aí no finalzinho dos anos 80, início dos anos 90. Bandas excelentes como Mr. Big, que é uma das minhas bandas preferidas, Extreme, Firehouse. Porém, o movimento, a gente bem sabe, no início dos anos 90, ele mingou e ele foi praticamente extinto, né? Dando lugar aí ao grunge. Então, eu não vou citar álbuns dessas bandas. Porém, se você quiser, corre atrás da discografia dessas bandas aí que eu citei, que vale a pena. Bom, galera, fatalmente eu devo ter esquecido de mencionar algumas bandas também que lançaram bons álbuns de hard rock nos anos 80. E aí,
eu vou pedir para você deixar no seu comentário as bandas que eu provavelmente deixei passar batido, beleza? Bom, galera, eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Um abraço a todos. Valeu. Fui.